Bueno, para los que no creen, aquí me lleva el cordero para la cueva el peludo, ¿eh? Hay gente que no cree, que andaba de noche en el campo también. Ahí está el peludo llevándome el cordero para la cueva. Así como lo ven. Cordero vivito. Y todo mundo botando a culpa no lobo, mas quien roubou o corderinho foi o tatupé, o tatu peludo. Aliás, ele deixa os lobisomens no chinelo, pois este tatu tem a fama de comer defunto. Ele é sinistro mesmo. Vem com o biólogo Henrique saber o que é mito e o que é verdade nessa história, pois esse tatu aterroriza os cemitérios no interior do Brasil. Se inscreve, vem logo e chega de conversa fiada. Reptilianos de Esparta, a balbúrdia da ciência. Tomou o lugar do lobisomem, foi sinistro. Não sei de onde eu tiro essas besteiras, cara. Mas olha só, seja sincero. Tu não achava que o tatu era um bichinho fofinho e agora ele tá fugindo com um cordeirinho? O biólogo Henrique quebrou o encanto da parada mais uma vez, não foi isso? Pois é, e ele fugindo com um cordeirinho. Ah, de noite, quem foi? O cara bota logo a culpa na onça. Sumiu o cordeirinho. Vai lá, um monte de gente querendo matar a onça, né? E aí, olha o tatu fugindo com o cordeirinho. É o lobisomem. É o lobisomem de noite. Cara, é muita doideira em cima desse tatu, que é um tatu bonito pra caramba. É o Eufractus 600. Vamos falar um pouquinho sobre ele, porque ele tem muita lenda em cima dele. Inclusive, ele é chamado, né, de tatu papa defunto. O tatupeba, o nosso papa defunto, tem o nome científico de Eufractus 600. Eu, né, derivado fractus, quer dizer, fracionado, 600, ou seja, 6 cintas. Mas tem um porquê disso, pois ele é conhecido também como peba, peludo, peludinho, mão amarela, tatu de mão amarela, cascudinho, testa de ferro. E eu já falei papa defunto? Pois é, esse é o nome mais comum de todos. É um tatu encontrado em grande parte do Brasil, norte da Argentina, Paraguai, Uruguai, Bolívia. Ele vem lá do Suriname, cara, descendo. Tal espécie possui uma coloração amarronzada, meio amarelada, pode ser um pouco até rosada, mas ele fica assim meio bronze. A carapaça é provida de pelos também, tem esses pelinhos aí. Uma quantidade interessante de pelo. Tem uma carapaça e pelos. Dá pra acreditar? E ele tem aí essas 6 cintos, ou seja, as 6 cintas ou até 8 cintas. São placas móveis. E tem uma cabeça, né, cônica, com essa testa assim, bem achatada, parece que tomou uma pranchada na testa. Tem cerca de 5 subespécies. Dá pra acreditar? Cada uma com suas determinadas variações. É um animal notívago, ou seja, anda de noite, solitário e onívoro. Isso significa que ele não só come saladas, mas também come carne. E ele adora uma carnicinha. Só que ele pode sim se alimentar aí, predar pequenos mamíferos, anfíbios e algumas serpentes. Mas não dispensa uma carnicinha. Alimenta-se de uma grande quantidade de animais. Claro, carcaça. E é óbvio, ele também pode transmitir algumas doenças, como por exemplo, botulismo, que é uma doença importante na bovinocultura. Ele gosta de ficar lá nos campos, nos cerrados, nas bordas das florestas, mas não significa que ele não possa entrar nas florestas. E ele gosta de cavar os seus túneis para se esconder. É notório na região do Cerrado. Lá é o local mais fácil de você ver esse bichinho lindo. E é de lá que vem essa ideia que o tatupeba se alimenta dos cadáveres no cemitério. Essa espécie ele está até na lista vermelha de ameaçado na Bahia, mas no contexto geral é pouco preocupante o seu nível de ameaçado de extinção. Olha, é comum a gente no interior ouvir falar, né, que esse tatu ele vai lá e cava os cemitérios e ataca os defuntos. Tem fotos no Facebook, um monte de pessoas. Bom, há relatos, existem relatos e assim, registros de antigos.
E eu não duvido que isso possa acontecer. Então vamos botar o pingo nos aqui. Não duvido que isso possa acontecer, visto que esse animal é um animal que se alimenta em 90% do que consome, 80% do que consome é de origem vegetal, mas ele pode comer ovos, anfíbios, serpentes e carniça. Ele adora comer carniça. É um animal que adora carniça. Tem um vídeo clássico dele, que é esse dele carregando um iguana, e dá a impressão de que o iguana está lutando. Bom, eu não duvido que ele consiga matar o iguana, mas é que tudo indica, esse iguana já estava morto. Ou seja, é uma carniça que apareceu no meio do caminho. Sabe, um alimento tranquilo. Ele pode se alimentar da carniça, das larvas da carniça, e fazer bom proveito disso. Isso aí faz parte da digestão desse bicho, ele consegue. E eu não duvidaria que ele invadisse cemitério à noite para comer um defunto que tivesse em cova rasa. Mas não é o que acontece hoje em dia, né? O pessoal enterra numa cova profunda, tem aqueles selamentos de concreto, etc. Acho que fica muito mais difícil para esse bicho. Além do mais, é um bicho que cava buracos, né? Adora ficar em tocas. Ele tem garras sinistras, é fofinho, é comum as pessoas também criarem esse animal como pet e se alimentam dele. Dizem que a carne é igual de galinha. Espero que isso tenha dado um pouquinho de embrulho no estômago da galera que come aí o tatu peludo. Bom, vale lembrar também que esses animais, algumas espécies de tatu têm apresentado lepra. E antes que alguém fale aqui, o tatu tem lepra. Calma, deixa o biólogo Henrique explicar melhor. Na verdade, nós é que trouxemos a lepra para eles, tá bom? Então assim, nós é que contaminamos eles. E eles podem nos recontaminar. Se você pegar esse animal, comer a carne mal cozida, tiver contato com esse animal, né? Então eu aconselho a evitar comer carne de caça, porque isso pode ser um problema. Bom, é notório que eu sempre digo, é necessário evitar, mas a gente sabe que existem populações que se alimentam ainda de carne de caça, não só no Brasil, mas em várias partes do mundo, e isso não é uma opção. Ou é a carne de caça ou nenhuma carne. Então a gente também não pode fazer aqui um ato recriminatório por si só. Antes de falar, é preciso saber se a pessoa tem que comer em casa ou não, tá? Então peço que isso seja relevado aqui. Além disso, cara, esse animal é um animal que se reproduz o ano inteiro. É um animal que não está ameaçado de extinção, apesar de estar ameaçado de extinção na Bahia. É um animal da nossa fauna silvestre, animal característico. Ele é muito bonitinho. Tem esse aspecto assim de algo muito antigo, né? Algo muito primitivo, algo pré-histórico. Mas é relativo aí à nossa megafauna, é um animal que perdurou. Quer dizer, ele não é megafauna, mas é daquela época, né? E perdura aí com as suas espécies até hoje. Animal fabuloso, fabuloso. Eu acho assim, o tatu um dos animais mais legais. Eu acho que seria um bom animal de pet, se não tivesse esse problema aí da retrocontaminação, né? Mas ele não é utilizado como pet de maneira geral, pelo menos não legalizada, que eu saiba. Agora, acontece que ele gosta de uma carnicinha, sim. Ele gosta de carniça, se alimenta de carniça, sempre que possível. Tá, Henrique, beleza, mas você não deu o veredito final sobre o que aconteceu com este tatu peludo, o filhote de lobisomem aí, e o carneirinho, afinal de contas, isso era possível ou não? Bom, na minha avaliação, sim, eu acho que aquele carneirinho ou ele já estava quase morto, ou morto, ou tendo alguns espasmos. Eu olhei bem o vídeo e vi que a perninha deu uma balançada, mas podia ser batendo em alguma coisa. E aí eu posso tirar a seguinte conclusão. Bom, o dono do cordeiro deixou o filhotinho se arrastando até morrer. Se o cordeirinho estava morto, já apresentando o cheiro de carniça, nasceu natimorto, faz muito sentido, visto que a mãe estava ali. Claro, claro, você vai me dizer assim, poxa, mas a mãe acabou de parir, então ela está cansada, não consegue lutar. O tatu podia ter pegado esse cordeirinho e ter arrastado. Beleza, é uma possibilidade. E aí eu concluo que o dono do cordeiro é um tremendo de um, né? Não preciso nem falar aqui porque eu não posso falar palavrão no vídeo. Pô, deixou o tatu arrastar o bicho até morrer, porque no final parece que o cordeirinho morreu. Tudo indica que o mais provável é que esse cordeirinho já tinha sido até abandonado
pela mãe e o Tatu achou o cordeirinho e foi arrastando esse cordeirinho, dando a falsa impressão de que ele já estava morto. Mas, como biólogo e também zoólogo, eu não posso deixar de dar todo o veredito. E se você me perguntar se ele seria capaz de roubar um cordeirinho da mãe que acabou de parir, a resposta é sim. Inclusive, eu trago para você esse vídeo aqui. Muito interessante, de um tatu atacando um boizinho recém-nascido. Ele veio atraído pelo cheiro ali do parto, da placenta e etc. E estava em cima do boizinho. É óbvio que ele não conseguiria matar aquele boizinho ali, nem nada parecido. Ah, mas pensa bem, com um filhotinho de cordeirinho ele conseguiu arrastar, cara. Conseguiu arrastar um filhote de cordeirinho. E nota que a mamãe vaquinha tá meio que sem reação sobre o que vai fazer. Ah, sinistro, né? Então, se um tatu pode sumir com um cordeirinho, a resposta é pode sim. Então, para finalizar o vídeo, tá aí, cara. Tatu peludo é um filhote de lobisomem dos infernos. Ué! Pô, sacanagem, não. Bichinho bonitinho, bichinho bonitinho. Tem que preservar todo mundo. E ele merece o respeito dele. Então, tatu peludo, ui!